Gui Araújo usa a depressão de Valentina para tentar calar Pioa em dinâmica. Olha só, gente. Durante o jogo da discórdia dessa noite em A Fazenda, Gui Araújo criticava Marina quando Valentina se irritou novamente com o peão. Ó, parabéns. Deixa eu aqui, ó. Parabéns, você é o melhor no seu discurso. Humilha mais a Marina, humilha, disparou a ex-SBT. Aí ela falou, meu Deus, propaganda. Ó, já já te chamam no closet, falou o Gui Araújo, fazendo referência aos remédios para a depressão da Valentina. Não é a primeira vez que Gui Araújo fica falando dos remédios da Valentina. É a primeira vez que ele fala isso diretamente com ela, num sentido ruim, né? Porque ele já tinha falado com ela uma vez, né? Que ela tomou muito remédio, que ele não toma remédio nenhum, nem vacina ele toma. Uma coisa assim ele tinha falado uma vez, né? Mas foi um papo de boa dos dois. Né, mas algumas vezes, né, eu lembro que o Dinho, uma vez lá na Casa da Árvore, tava falando, nossa, Valentina não come nada. Eu fico vendo ela, pega um pedacinho de cenoura, um pedacinho de frango e tal, e come só aquilo ali. Entendeu? Eu tenho medo, assim, dela, sei lá, não, o corpo não vai aguentar. Né? O Dinho tava comentando na Casa da Árvore que a Valentina come pouco. Né? E aí o Gui Araújo falou, ela come remédio. Entendeu? Uma vez ele também... Péssimo, né? Outra vez ele chegou a falar lá dentro também que a... Várias vezes ele já falou que a Valentina toma muito remédio. Nossa, não sei como ela toma tanto remédio e tal. A Valentina, gente, ela tem um filho de 3 anos e ela foi diagnosticada com depressão pós-parto depois dessa gravidez que ela teve. E ela faz um tratamento bem hardcore mesmo pra depressão, né? E assim, e isso acaba tomando vários remédios, né? Ontem a gente acabou descobrindo que é 3 vezes ao dia que ela é chamada no closet pra tomar remédio. Então a produção chama ela pra ela tomar a medicação ali. E o Gui Araújo, não sei por que, ele se incomoda com isso, porque várias vezes ele já falou sobre isso, né? E aí teve uma hora, no jogo da Discord ali, o... Todo mundo tinha bebido, né? Valentina também tinha bebido e tal, né? Todo mundo. Aí o Gui Araújo tava realmente humilhando a Marina. Ele tava falando que na hora de colocar a Marina no muro, né? Ele colocou ela no muro lá, né? Tinha uns pezinhos. Ele colocou, vou colocar a Marina no muro, porque a Marina... Ele não falou nessas palavras, mas ele falou assim, ela se faz de sonsa. Ela não sabe que a planta é artificial, ela não sabe que a escada é pra descer, é pra subir e tal. Ela não sabe que... Umas coisas assim, ele tava ridicularizando ela de uma forma muito... tensa, entendeu? Ele tava ridicularizando a Marina ali mesmo, entendeu? Ele tava humilhando a Marina, né? Ah, que ela não sabe, falando que ela se faz de som, você não sabe que a planta é artificial, não sabe que, tipo, a chuva molha, que a escada é pra descer, umas coisas idiotas nesse sentido, assim, pesado mesmo, né? E aí foi quando a Valentina falou, palmas pra você, você continua humilhando ela, continua humilhando a Dayane, a Marina, continua, ou seja, a Valentina não tinha nada com o game, tava ali em pé, o Gui Araújo e a Marina, né, ele tava falando dela, mas aí a Valentina se incomodou, porque o Gui, ela já não curte o Gui Araújo, e aí o Gui Araújo falou, já já te chamam no closet, quando chamam no closet é pra dar um remédio pra ela, né, e aí ela, o que que você tá falando? Aí a Valentina ficou em pé, né, a Aline foi lá pra segurar ela, né, porque a Valentina foi pra cima, assim, não foi pra cima igual a Solange foi pra cima do Erasmo, não, mas a Valentina levantou, ficou pistola, e assim, gente, pelo amor de Deus, né, já já te chamam no closet, sacana, era óbvio que ele estava falando da medicação dela, não tinha como ele estar falando de outra coisa. Ela falou, você tá usando meu problema contra mim, meu problema de saúde, minha depressão contra mim. Aí ele, não, é porque te chamam, você vai ficar de boa. Ainda ele continuou falando e tal. Só que eu acho que o Gui Araújo percebeu na hora a merda que ele falou. Ele percebeu na hora a merda. Ele deve estar pensando, se ele já fica mal, né, com a reputação dele aqui fora, né, que já não deve estar das melhores, ele acabou, gente... Ah, eu não tenho nem palavras pra falar, gente, porque me dá um pouco de nojo mesmo, dá vontade de vomitar falar desse cara, velho. Que cara escroto esse Gui Araújo. Na moral, que cara escroto. E aí eu tô até me perdi aqui no meu raciocínio. Mas enfim, né, Valentina ficou louca lá e tal, começou a falar com ele. E aí ele, eu acho que ele percebeu na hora a merda que ele falou, porque ele deu uma engolida seca ali na hora. Ele falou, eu acho que ele percebeu. Na hora que a Valentina explodiu... Eu vi que ele deu uma engolida, a cara dele, gente, perceba o vídeo, eu fui e voltei várias vezes no momento da Solange com o Erasmo, no momento da Valentina e o Gui Araújo, eu voltei várias vezes pra gente, pra eu ver melhor a cena, eu acho que naquele momento ali, pela expressão ali, a expressão facial do Gui Araújo, eu acho que ele percebeu, falou, caramba, a merda agora que eu falei foi grande, tá, mas não voltou atrás também não, tá.
Vamos falar daqui a pouco da treta do Erasmo com a Solange, tá? Segura aí. Tô aqui ainda na Valentina e no Gui Araújo, tá? Aí, ó, vamos lá. Ó, a Pioa desacreditou do que ouviu e questionou. O que você tá usando um problema meu contra mim? É para vocês verem o nível desse garoto. Fala que eu vou no closet ganhar remédio. Era tudo que eu precisava. Vai falar do closet, vai pra fruta que te pariu. O ex-MTV disse que o vinho que a produção havia mandado tinha funcionado e pediu mais. Olha que deboche. Depois a Pioa repudiou a atitude. Uma pessoa que usa da sua doença aqui, que é depressão, para te humilhar aqui, não precisa falar mais nada. O que ele falou vai pro closet. Por quê? Porque ele sabe que eu tomo remédio. Você é baixo, Guilherme. Nossa, ela gritou tanto, gente. Ó, mais tarde, a Aline questionou o motivo de Araújo ter falado do closet. A Aline chegou lá, né? Ah, tá, porque... Gente, o Gui Araújo, ele é muito... Seria dissimulado? A palavra acho que é dissimulado, porque ele fala, né, num tom tranquilo assim, tal, ele dá uma assim de que, meu Deus, as pessoas estão viajando, entendeu? Ele ainda faz isso, né? As pessoas estão viajando, achar isso de mim e tal. Olha isso daqui, ó. Mais tarde, Aline questionou o motivo de Araújo ter falado do closet. O peão se omitiu, perguntando para Rico qual o motivo de, em outra situação, o humorista ter pedido para Valentina ir no closet, tentando justificar que ele mencionou o cômodo, pois a ex-SBT sempre vai lá. Teve um momento, não sei se foi da banheira, não sei... A Aline, né, depois disso, né, que teve essa explosão da Valentina com o Gui Araújo, né, que a Valentina ficou muito chateada, gritou bastante ali com o Gui Araújo, né, a Aline foi lá, né, e falou, mas Gui, se você não tá zoando a Valentina por causa da medicação, por que que você falou do closet? Aí o Gui Araújo falou, Rico, lembra que uma vez você falou pra Valentina... ligar ou desligar o ofurô no closet, uma coisa assim, viajou ali na... Gente, não existe essa desculpa, tá? O Gui Araújo falar que ele não estava zoando da depressão e da medicação da Valentina, sendo que foi ele ali dentro que várias vezes na Casa da Árvore, em outros momentos, outras conversas, ficou criticando a Valentina porque ela toma muito remédio e já já te chamam no closet. Cara, não tem como, gente.